Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai dar uma olhada no Oddworld Soulstorm, jogo recém-lançado pro poderoso PS4. Eu vou jogar a versão do PS5. Esse jogo foi um jogo que fez um relativo sucesso lá pelos inícios dos anos 2000, uma mistura de Prince of Persia com Lemmings, com Heart of Darkness. A gente vai dar uma conferida hoje como é que tá o jogo. Se inscreve no canal, dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição, Terabyte Shop e GVG Mall, se você for comprar um console de nova geração ou qualquer outra coisa, links na descrição, dê sempre preferência para Amazon, que é a parceira do canal, e vamos lá conferir o game. Horas mais cedo. Tá bonitas as animações, né? Esse jogo aqui era um jogo muito nichado na época e algumas pessoas gostavam, né? Que era um jogo inteligente, mas eu não entendi muito a ideia de voltar com esse jogo agora, né? Eu lembro muito pouco, assim, eu joguei muito pouco. Eu comprei um CD que veio esse jogo. Eu lembro do Hello, Hello, Follow Me, Ok. Você tava comando os bonequinhos de Simina.
tiro pegou nele. Enquanto isso, Abe e seus seguidores encontraram um abrigo depois de escapar da Ruptured Farms. Tá filminho da Sony esse game, hein, galera? Já vai dando like aí, se inscrevendo no canal, me seguindo lá na Twitch, virando Prime, fazendo suas compras na Amazon. Vai adiantando aí enquanto a gente vai vendo o filme da Sony. A voz estilo Nintendo, né? Abe the Savior. But it's the only memory of her that I have. You cannot face what's ahead if you choose to hold on to those strings of oppression. You must find and embrace your full voice. You must do it! But she was real. She gave me these. And no one else even remembers her, or... You are no longer a slave, Abe. You have worn those your entire life. But you and the others were under a spell, living your lives inside of lies upon lies, until finally it was the terrible truth you discovered that broke your mind free. Now... Now you must grow! Is your vida paranoia upon a year at all? But how can I just... Your voice must grow for the lies to fade. The spell that deceived you must break entirely if you are to face what's coming. But we're free now. I just need some time. You have no time. Your voice, they believed, trusted, followed, and it led them here. But even you have yet to fully embrace it. But you must now, or our chance will be lost. You may have escaped the murderous blades. But not the shackles you chained to yourself. But it's over, and Ruptured Farms is burned down. We're free now. No, Abe, not over. Just beginning. But I'm so tired. They're all tired. There is no rest. But with some time, there is no time. But we're safe now. Only for you few, and only for this moment. But... This moment is over. We're discovered. Oh, no. Maneiro, bem feitão, mano. Thank you.
But it really is up to you. Now it begins, Abe. The fate of your entire people is up to you. Ele vai morrer. Nossa, mano, que morte linda, mano. Vamos lá. Começou o game, hein. Fuja das cavernas em chamas. Pedra da história, coloque sua mão aqui e receba conhecimentos ancestrais. Tá, caminhar. Segure o R1 para correr mais rápido. Ferrou, pulei um conhecimento ancestral ali. Tá, subir, beleza. Olha, o jogo era meio Prince of Persia, né? Vamos lá, rolar para apagar. Aperte bola para rolar se você estiver pegando fogo. Aperte e segure Triangle para mostrar a rosa do inventário. Selecione garrafa d'água com o L. Mire com o R e arremesse com o R2 para pegar fogo. Caraca. Ah tá, tem que pegar uma, né? Rodada. Beleza. Seleciona a garrafa d'água. Isso, cara. Apertei o botão errado. Nossa, mano. É só jogar. Pulo duplo. Pulo duplo. Ué, tomei ele? Não entendi. Um checkpoint. Rola, cara. Morri de novo. Para se pendurar nas barras, tá. Cara, não tô achando bem feito não o jogo, tá bem zoadinho. Gráfico feio pra cacete.
velocidade estranha. Ele se mexe rapidão. Por isso que o jogo veio de graça logo, né? Cara dá tiro lá no canto, né? É muito feio o gráfico. Tá muito feio. Ambiente Occlusion. Foda-se, esqueceram. Não era isso. E o jogo tá dando uns spikes estranhos. Árvore de bebida respinga, grudenta, muito saborosa e altamente inflamável. A bebida de Soulstorm vai te ajudar a começar a festa ia queimar tudo. You must use the fire, Abe. Use it to your advantage. Agora você está brincando com fogo. Aproveite o poder do fogo para queimar obstáculos que bloqueiam seu caminho. Jogue a garrafa de bebida próxima fogueira para inflamar a bebida e queimar a parede de madeira. Agora eu tenho que mudar pra... Tá maneiro. Eu achei que eles iriam caprichar nesse jogo, né? Porque era um jogo que a galera realmente gostava. Vamos lá. Para usar a polia, aperte o quadrado para interagir. Então aperte o L para mover a polia. Assim que chegar no seu destino, aperte o quadrado novamente para soltá-la.
Spike crutíssimo. Você encontrou a geleia real. Sua vida foi aumentada. Pula aqui, cara. Caraca. Tá maneiro, cara. Sei lá, feio. E a jogabilidade péssima. A jogabilidade desses jogos nunca foi a melhor coisa do mundo, né? Tinha um joguinho que eu gostava muito. Tinha um joguinho que eu gostava muito chamado Heart of Darkness. Nesse mesmo estilo, né? E a jogabilidade dele era terrível também. Mas isso aqui é insuperável. O próprio Prince of Persia, os primeiros, né? O 1 e o 2. O Prince of Persia 2 era sensacional. E era um jogo meio secreto, né? Que as pessoas não conheciam. O próprio Prince of Persia tinha dificuldade. A jogabilidade meio difícil. Porque como os movimentos eram muito reais, isso acabava resultando numa jogabilidade mais. Ai. Cara. Acabou. Pegar aqui mais garrafa. Pega mais aí. Acabou. É o antigo, pelo que eu me lembro, cara. Será que é só voltar aqui para? Pular em cima. Talvez correndo. Não. É, quando eu falei que não tinha por que voltar com esse jogo. Hoje em dia é justamente porque eu lembro que a jogabilidade era desses jogos é complicadinha, né? Mas eu pensei que os caras fossem fazer uma parada realmente diferente, maneira, né? Aperte quadrado para abrir a caixa com o punho por detrás de garrafas de bebida. E quando os caras mostraram esses jogos, esse jogo aqui naquelas feiras de videogame, a galera ficou empolgada até com o jogo.
a galera ficou empolgada com o jogo. Aí os caras. Pô, tá lá. Tá muito feio, tá? Muito feio, sei lá. Não gostei não. Ah, se o boneco se mexesse nessa velocidade aí, tava maneiro, mano. Pô, o boneco, caraca, se move mais rápido do que... Aí, troféu aí, Prata Games. Pra você, hein. Bom, vamos ver se agora acalma um pouco o jogo e o jogo fica tranquilo. Vamos lá. Vamos lá pra mais um filminho da Sony. Já vai largando o like aí, se inscrevendo no canal. No, what? You must. You.
A história do jogo parece bacana, parece interessante, né? Se eu não me engano, primeiro ele era ele fugindo. E você ia chamando os prisioneiros assim do lugar, eles iam fugindo junto com você. Tá muito, muito tempo mesmo que eu joguei. E não foi um jogo que eu gostei tanto assim na época. As animações estão muito bonitas, cara, mas aí chega na hora do jogo. O jogo tá toscaço, mas vai fazer um filme, né? What are they doing? Did those fugitive morons burn down their own hideout? It sounds idiotic, but that's exactly what it looks like. Bad guama for burning down my farm. Okay, first we whack that blue bastard. Then we can finally clear my name and make things right with our creepy macaque cartel investors. Those guys terrify me, boss. That's why we're here, so we can get to Abe before they can get to us. All right, now I want your slick pals positioned all around this place. Because we are not letting that ape guy get away from us again! You got it, bud. Cara, o maluco tem um cérebro no olho, mano. Encontre os outros Mudokons, sobreviventes, e descubra o que fazer em seguida. O jogo tá dando uns spikes, cara. Se não tivesse essa corrida merda e o pulo fosse melhor, sei lá, caralho. Segura L2 para cantar. Tá. Segura L1 para esgueirar. Subir e pular silenciosamente sobre os inimigos. E já ouviram já, né? Será que ele vai levantar? Não. Ah,
Cara, olha, sinceramente, não tá maneiro. Tá, eu tinha que descer aqui, provavelmente, assim, sem fazer barulho, né? Mata o bicho. Cara, olha, eu não sei o que esses caras imaginaram não, mas... Bom... Pode ser que você goste do game... Pode ser que você goste do jogo... Mas eu achei que tá mal feito. Podia estar. A jogabilidade eu achei muito ruim para os dias de hoje. A história parece ser interessante, né? Mas é aquela parada, né, cara? Quando tu sabe fazer uma história maneira, animação maneira, e não sabe fazer um jogo, faz um filme. É isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam, se é preconceito meu, se vale a pena jogar até o final, se vocês jogaram os primeiros jogos. E é isso aí, segue lá no Twitch, @loucobaltar. Se for comprar alguma coisa, usar os links aqui na descrição para ajudar o canal. Tamo junto. Fui.